Um traíra assim já foi pra Hel. Vai ter que prestar contas com as almas perdidas dos mortos. Soma. Eivor, você ainda está comigo nisso tudo. Não pense que vou esquecer. Todos precisamos de alguém em dias sombrios. Vamos pegar a cabeça do Wigmund. Ótimo. No primeiro sinal de problemas, meu pessoal vai agir. Dê uma olhada, Sonny. Está escondido no topo da colina. Sinto o cheiro dele. Tomara que goste da paisagem. É a última que ele vai ver. Os raios atiçam meu sangue, Eivor. Ouço as vozes da minha gente massacrada no ar, chamando o nome de Wigmund. Sim. Ele não vai sair vivo deste monastério. Jesus me proteja. O que é tudo isso? É, espera. Me dá uma mãozinha aqui.
Detenham a Pagã! Corsária! Fiquem! Detenham-na! Ela quer me apagar, me banir das suas mentes. Lutem em meu nome! Morram por mim! Morram por mim! Isso não é jeito de exigir um sacrifício. A vida deles em troca da sua. Essa é a ideia, Luke? A vida deles não era nada. Sem terras, sem riqueza, sem títulos. Mas meu nome viverá. A reputação de um bom homem nunca morre. Mas o seu nome logo será uma maldição. Que seja! A riqueza que tive em vida me deu poder. Uma maldição além túmulo só me dará mais poder. Ainda que eu morra, a ordem vive em outros, por toda a parte. Renda-se a nós! Dê a nós o que nos é de direito! O comércio, a riqueza, o legado, tudo! Renda-se! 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 Fico feliz que vai conhecer o seu inferno, se for real. Melhor já irmos voltando, antes que eu queime essa... De agora em diante, terei mais cuidado. Casas podem ser reconstruídas, plantações crescem com o tempo. Mas a confiança demora para se recuperar. Mas você tem uma nova amiga e aliada em mim e no meu clã, Soma. Já podemos avistar o fim da tempestade. Você tem razão. Sei que tem razão. É só que... é difícil enxergar o sol quando você está no meio da tempestade. Eivor, você foi um farol. Apontar o dedo para o Galen, expor a traição dele, me deixou enojada e aterrorizada por dentro. Uma traição dessas é quase a morte. Galen matou a si mesmo. É claro. E agora me sinto um pouco aliviada. O peso quase já se foi. Só o meu coração precisa se curar. Ah, Eivor, já que está aqui, me lembrei que... isso aqui é para você. Guarde e saiba que tem todo o meu respeito, consideração e confiança. Meu exército é seu, caso precise. E aos Kona Soma, fico muito agradecida. E tem mais uma coisinha. Quando preparávamos o ataque, a Birna conversou comigo. Nós chegamos a um certo acordo. Talvez seja melhor ela mesma contar para você. Até a próxima vez, Eivor, do clã do Corvo. Espero rever você em Cambridge em breve.
Eivor! Myrna, você alcançou uma grande vitória hoje. Não rebaixe sua ferocidade, Drenger. Você brandiu sua arma para liderar a investida. Você realmente é uma pessoa e tanto. Todos lutamos duro. E agora Cambridge é sua. Você pode voltar para casa. Ah, logo vai ter comerciantes, padres, bailes correndo pelas ruas. E toda aquela graça tosca vai-se embora. Além do mais, sem espaço para mim no coração da Soma. Minha casa pegou fogo e caiu sem fazer barulho. A prioridade dela é Cambridge e todos que moram na cidade. Isso é nobre, mas não vão entender isso nunca. Por isso decidi que sou mais útil em outro lugar, com você e o seu pessoal. Quer viver com a gente no clã do Corvo? E navegar e pilhar com vocês, se você me quiser. E olhe pra isso, quem não quer? Será um prazer contar com você, Drenger. Que alívio ouvir você. Já arrumei as minhas malas. Bem, parece que o vento me chama até Randvi. É melhor contar a ela as boas novas.